Muita apresentação hoje no Dia do Folclore. No sul do estado, em Criciúma, a manhã de hoje já começou animada lá na Unesc, com muitas cores, muita tradição. Isso porque está acontecendo a 8ª edição do Encontro de Bois de Mamão e o 4º Encontro de Maricotas. Tem, inclusive, grupos vindos de outras cidades. E o Maicon Marinho está ao vivo para lá, está no local. Para lá que a gente vai, então, para falar sobre esse encontro. Maicon, traz os detalhes para a gente. Oi, Maristério. Olha, vou te falar que a Unesc está fazendo muito bonito aqui no sul do estado, com o Dia do Folclore comemorando, porque olha só o motivo dessa beleza e de muito mais cor na universidade. Olha só, tem boi de mamão, tem maricota, ou seja, tem bastante personagens aqui do folclore brasileiro. Então a Unesc, a Universidade do Extremo Sul de Santa Catarina, está fazendo muito bonito de fato. Mas para entender melhor o porquê desse encontro sendo realizado aqui na universidade, eu vou conversar com a Gisele, que ela é pró-reitora da Unesc. Gisele, qual a importância de a Unesc estar trazendo uma comemoração como essa no dia de hoje dentro da universidade? Bom dia. Bom dia. Hoje a Unesc, ela é reconhecida pelo Ministério da Cultura como ponto nacional de cultura. Isso para o estado de Santa Catarina é muito relevante, porque nesta universidade nós conseguimos, né, congraçar com todas as pessoas que convivem conosco, mas também aquelas que não fazem parte da universidade, como as escolas, professores e entidades, para poder compartilhar conosco essa cultura que tem uma identidade muito forte. E o dia de hoje, ele não pode ser diferente, com muita alegria, com muita graça, né? Com muito compartilhamento de conhecimento, mas, sobretudo, aquele momento em que a gente se afasta das tecnologias para poder relaxar a mente e ser um grande instrumento, né, de aliviar a saúde mental. Então, eu convido todos que puderem estar nesse dia, é uma grande oportunidade de você trazer os filhos, trazer a família, para poder compreender um pouco mais essa cultura que representa muito a história de Santa Catarina. Gisele, obrigado pelas informações. Como eu falei, essa programação está bonita aqui na Unesc, começou pela manhã e vai seguir durante a tarde, então o pessoal que está assistindo tem tempo de vir até a universidade para conferir de perto todo esse evento, esse encontro bonito aqui, né? A Lenita é uma das organizadoras do evento. Lenita, o que que teve aqui pela manhã, o que que vai ter agora na parte da tarde aqui nesse encontro? Olha, pela manhã nós tivemos grupos de boi de mamão de diferentes municípios. Ao todo, passarão pela Universidade do Extremo Sul Catarinense no dia de hoje, o Dia Nacional do Folclore. 13 grupos de bois de mamão que se inscreveram, mas ao todo serão 15 grupos, porque a universidade também tem um boi de mamão, que já desde a década de 80, e hoje a gente está lançando o boi de mamão do Museu da Infância. Certo, Lenita, obrigado pelas informações. Para encerrar rapidão, eu não posso deixar de falar com ele aqui, que esse homem aqui é um mestre do boi de mamão e está passando de geração em geração. Conta pra gente, é a segunda geração já de boi de mamão na sua família? Eu tô como o filho do beijo, do beco do beijo, né? Então, o boi de mamão já vem já desde 1957 na família Marcondes, do Beco do Beijo. E o meu trabalho hoje é ir para a escola, passar a origem do boi de mamão, passar a dança do boi de mamão, deixar na escola o boi de mamão pronto para as crianças dançar e brincar. E, como vocês viram hoje aqui, tem uma poção de boi que já foi montada pelo Zé do Boi. Que legal, José. Obrigado. Obrigado por colaborar isso com a gente. Está aí uma história bonita passando de geração em geração. Ele falou que o filho dele também já está nesse caminho. E eu volto ao estúdio com vocês. Muito bom. E você sabe que na tarde nossa hoje, Maicon, a gente vai ter a apresentação de folclore também. Vai ter boi de mamão ao vivo aqui a partir da 1h05 da tarde.